Mieloma múltiplo é uma neoplasia que recentemente surgiram vários novos medicamentos, vários novos tratamentos. Então, hoje a gente tem uma série de medicações novas que podem ser incorporadas no tratamento desse paciente. Grande pergunta que a gente faz quando a gente vai tratar um paciente é se esse paciente tolera ou não o transplante de medula, que isso vai modificar as medicações que a gente vai começar o tratamento. Pacientes mais jovens que podem ser tratados com transplante de medula, o planejamento é fazer uma quimioterapia de indução e depois os pacientes vão fazer o transplante de medula. Aqueles que não têm condição de fazer o transplante de medula por causa da toxicidade dele, a gente faz um tratamento que também coloca ele em remissão, mas que não tem uma efetividade tão grande quanto o transplante de medula. Então, a gente tem várias medicações hoje, a gente faz geralmente uma combinação de duas a três drogas, dependendo do paciente. A maioria desses tratamentos são bastante efetivos, a maioria dos pacientes vão ter resposta a isso, mas o mieloma, ele pode, durante o seu tratamento, voltar. Tendo uma volta da doença, a gente muda o tratamento e segue fazendo o tratamento do paciente. Com isso, a gente consegue garantir que os pacientes tenham uma boa qualidade de vida, sejam tratados por longos tempos, sem ter uma toxicidade muito importante. Um padrão do mieloma é sempre voltar. A gente sempre tenta garantir que o paciente fique o mais tempo livre possível da doença, e a gente tem pacientes que ficam 10, 15, 20 anos livres da doença, mas existe o risco da doença voltar. Hoje, os tratamentos visam justamente evitar com que a doença volte. Então, além do transplante de medula, a gente tem uma série de outras estratégias, como o que a gente chama de manutenção, que é usar uma medicação uma vez a cada 2 meses ou uma vez por mês para evitar que a doença volte. Então, é possível que a doença volte, mas a gente tem estratégias para tentar fazer com que ela não volte.